Eu tava pensando como que eu ia começar gravando esse vídeo. Muita gente deve estar estranhando, né? Mas desde pequena, a minha mãe sempre me trouxe, eu e minhas irmãs, no cemitério, que é os pais da minha mãe estavam enterrados aqui, só que naquelas tum aqueles túmulos de aquelas covas, sabe, de terra. E com o passar dos anos, esse cemitério aqui cresceu muito, aí foi tirando essas covas. E a gente nunca mais soube dos restos mortais dos meus avós. E a gente que é cristã, a gente sabe, né? Que aqui é só tá o corpo, né? O pó. Que a nossa alma pertence a Deus. Mas eu acho que é bom a gente vir nesse lugar. Eu falo por mim. Porque às vezes quando a gente perdemos um ente querido da gente, a gente meio que com o tempo vai esquecendo. E quando a gente vem nesse lugar, que é o último momento que a gente viu o corpo da pessoa, não o espírito, a gente sabe que o espírito é de Deus. Mas a gente relembra o momento, é triste, mas eu acho que relembrar esse momento faz com que a gente pense na nossa vida. Nós estamos vivos, né? Então a gente pensa, na nossa vida, o que que a gente está fazendo na nossa vida. Eu, de familiar que eu tenho, que eu saiba, né? Duas avós, um avô, e nesse túmulo aqui é um túmulo emprestado do familiar do meu padrasto, que está os restos mortais da minha mãe. E eu lembro, toda vez que eu passo aqui, eu lembro desse corredor, da última vez que ela passou aqui. Eu me lembro de cada detalhe e do momento que parou aqui para abrir essa gaveta aqui. E o caixão não foi aberto. Eu só vi o caixão dela entrando. Dói porque já faz uns 20, 24 anos, 23 anos que a minha mãe faleceu. E já faz algum tempo que eu não venho no cemitério. Eu não tenho esse costume de ficar vindo em túmulo, visitando, não, gente. Mas ontem foi o dia dos finados, ontem eu não vim. Porque o cemitério tá mais cheio, né? E eu gosto de vir assim. Eu preferi vir hoje, que é mais tranquilo. Praticamente não tem ninguém aqui no cemitério. Eu não tenho esse costume de trazer flores no cemitério, não. A minha mãe sempre falava assim, a gente vem mais pra lembrar do dia que a pessoa se foi. Pra gente não esquecer da morte, que a gente tá vivo hoje, mas amanhã a gente pode estar mais aqui, e levar flores, e sim, pra pessoa que tá viva, né? Que aqui não adianta mais. E eu me lembro que a última vez que eu vi minha mãe foi no Dia das Mães. E eu levei um vasinho de violeta para ela no hospital. Ela estava viva. Depois de 3 dias ela faleceu. Para mim, gente, eu falo para mim.
vim aqui. Eu estou chorando agora, como se eu estivesse lavando a minha alma e recordando um pouco da minha mãe, porque eu não fico em casa vendo fotos dela. Eu não sou de ficar falando dela, mas assim, pelo menos nesses dias do finado, dias dos finados, dias, esses dias que as pessoas vêm no cemitério mais pra, né, pra visitar os túmulos, eu resolvi vir hoje e gravar esse vídeo. Porque o meu canal, como você já sabe, é um registro de vida, registro da minha vida, né? E eu não poderia deixar de gravar aqui no cemitério da minha cidade. Aqui são dois cemitérios, gente. Tem esse aqui, que é um cemitério bem antigo, se chama São João Batista. E tem um outro cemitério que fizeram há pouco tempo, que chama Parque das Palmeiras. Mas no Parque das Palmeiras eu não fui, não. Eu costumo vir aqui. Não só para visitar o túmulo de algum familiar meu que esteja enterrado aqui, mas eu gosto de estar aqui um dia como esse, que é calmo, tá meio nublado, meio de sol, que para mim é um momento de reflexão. Momento que a gente pensa de que o mais importante é a vida, é a gente estar junto da família enquanto a gente está vivo, né? Está presente da nossa família. E entregar flores, sim, enquanto a pessoa tiver vida. Que depois que estiver aqui, você pode trazer o vasinho de que flor que seja, gente, mas ela não vai ver. Mas, né, tem gente que tem costume de enfeitar o cemitério, colocar flores, né? Isso vai do costume das pessoas. Mas eu vejo esse vasinho de flor aqui e eu, certo ponto, me dá uma tranquilidade, porque eu entreguei um vasinho de flor para minha mãe antes dela morrer e ela estava viva. Mas é isso. Não tem como a gente se emocionar, não tem como a gente deixar de esquecer esse momento triste, lógico, que é o mais importante. Depois que ter que tá morto, depois que tá não tá mais com a gente, né? A gente pode chorar, pode gritar, mas não vai acontecer mais nada. Pra gente se conscientizar que aqui tá minha mãe, aqui tá meus avós. Eu tive um tempo de qualidade com eles, eu cuidei deles, eles se foram, Deus recolheu, e eu tenho que estar agora bem para cuidar da minha família que está viva, né? A minha família. Dê flores, sim, para sua família que está aí com você. Dê valor, dê o último, dê o seu carinho, dê o seu abraço, que a gente não sabe qual que vai ser o último abraço dessa pessoa. Eu não sabia que no domingo, no Dia das Mães, eu ir lá levando esse vasinho de flor para minha mãe e dando um abraço dela seria o último abraço. Eu nunca imaginei isso. É um momento para a gente pensar, refletir e dar valor na nossa família enquanto está perto da gente. E aí eu vou mostrar para vocês alguns túmulos aqui. E é mais para deixar registrado aqui no meu canal esse momento.
não deixa de ser um dia importante, pelo menos para a gente lembrar desse momento triste, o último momento que a gente tem contato com o familiar que se foi, com o corpo dele.